Tamo junto, cambada! É nóis aí, canal Clandestino Channel! Diretamente da terra da rainha, nós vídeos nas vezes. Hoje falaram que ia nevar de novo, né? Falaram aí, ó. Tá começando a cair uns flocozinhos. Tá caindo sorvete do céu. Ah, moleque! Tá caindo sorvetinho. Eu tô com o pé encarcado até lá embaixo. Vambora pra nós chegar lá no descarrego logo. Vamos que vamos. Temperatura 2 graus. Apesar que a gente pode nem considerar isso em neve, né? Isso aí é... é mista, né? Aguinha congelada. Geladeirona carregada de banana até na tampa. E eu tô na terceira faixa aqui porque eu tô com pressa. Olha o outro Bennett aí, ó. Olha o Beneteiro aí. Quem que é esse? Nem sei quem que é. Eu lá vou lá do outro lado de lá, né? Vou descarregar aqui nessa empresa. Já tem tempo já que eu não faço esse giro aqui pra eles, né? Foda tá o vento, ó. Sacode mesmo, hein? Descer em 60 milhas por hora. O clima da tia Beth é isso aí. Só o ouro. Tá dando umas rajadas de vento violenta. Primeira entrega aqui na cidade de Hatfield. A gente saiu lá de Bishop. Aí dali vamos ali pra baixo, Bracknell, Bracknell lá pro porto, né? Esse aqui é um trabalhinho que, nossa senhora, não vai não, viu? É aquele tipo de trabalho que fica entalado ali, né? Não gosto de jeito nenhum. Pra mim é muito enjoativo, né? E tem muitas dessas empresas aí que a gente vai, a gente não pode ficar na cabina do caminhão, tem que ficar numa salinha bosta lá, esperando, né? É aquele trampo que não fode, né? Tipo, não vai, não desce. Vamos ligar o foguinho atrás também. Saída de Potter's Bar. Ainda não é essa. Tá massa aí, ó. Pô, se manter esse ritmo aí o dia todo, vai ficar massa, hein? Vai ficar massa pra caralho.
Negada freia, vai devagar e nós vamos embora. Enquanto tiver molhada, tá de boa. Ela vai juntando aqui embaixo aqui, ó. Ela vai segurando o limpador de para-brisa lá, ó. Vem com força. Maravilha da natureza, ó. Minha saída tá bem aqui agora, né? Vamos ver essa aí, Hatfield Galeria Welland Green. Green, essa daí mesmo. Esses fiocas aí, esses flocos que tá vindo aí agora é daqueles que pregam no chão, né? Tá vindo aqueles grossos assim, ó. E mais seco, né? Esses daí que é os foda agora. Que quando ela vem aquela fininha ou meia molhada, que lá não dá nada, né? Tipo, no asfalto o cara pode ir de boa, né? Aí quando começa a vir aqueles grandão e seco, né? É os que pregam assim, que começa a ficar branco na beirada assim, ó. É deles, né? Aí começa a fazer aquela camadazinha no asfalto, né? Vai indo e vai só aumentando, né? E a de baixo, obviamente, vai virando gelo. Aí é a hora que o cara tem que ter o pezinho de moça. Freio, o cara tem que esquecer. Tipo aqui, ó. Que já dá pra ver aqui já, ó. Vai virando aquela camadazinha, né? Aí começa a ficar perigoso. Mas a temperatura tá bem baixa. Curva aqui, ó. Aí, ó. Só na maciotinha, né? Nem freio motor, hein? Pelo amor de Deus. Só na marcha. A gente jogando manual aqui, vamos só na marcha. Aí tem sempre aquele malucão que vem no pau, né? E eu saio na saída errada. Oh, não era essa daqui não, carai. Agora que eu me toquei. Ih, errei a saída. Dá nada não. Não vai por dentro aqui. Não era essa daqui não, era a outra. Isso eu aprendi com um cara bem experiente lá na Itália, lá fazia montanha direto ele, né? E ele falava, o ditado dele era, né? Tipo, é um se fudendo na frente para o outro ir aprendendo atrás, né? Mas me deu altos conselhos para dirigir na neve, né? Porque a tendência, quando o cara vê que tá começando a patinar ali, é pisar no freio, né? E pisar no freio é batata, né? Aí sim que você perde mesmo
o controle do veículo e vai embora, né? Ele, não, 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 nada de freio, esquece o freio. Eu com o carro mesmo lá, dei altas rodadas lá, né? Ó. Ele vai embora. Ah, não. Achei que ia fechar pra mim. As primeiras vezes que eu ia esquiar lá na Itália, lá que era sempre rodando o carro, né? Fazia a primeira curva, ia direto. Ia fazer outra curva, ia direto. Não conseguia ter controle do carro nenhum. E não, meu amigo. Tira, esquece o freio. Esquece que o freio existe. Eu, cara, mas se o carro tá indo bater no trem, você não vai usar freio? Pois é, aí é hora que você não tem que usar freio, não. E o velhão era acostumado a descer montanha lá, carregar de água, né? A gente ia carregar nas fontes, e é tudo em cima das montanhas lá, né? E o bichão era. Experiência chegou nele ali e parou, né? E era um dos poucos lá que era disponível a ensinar alguma coisa, né? A compartilhar ali os conhecimentos dele. Porque tem muitos aí que tá nem aí, né? O cara nem tá pouco se fudendo. Acho que eu tenho que virar nessa daqui, ó. É, acho que é aqui, depois a direita ali e aqui dentro aqui. Vamos ver se eu acerto. Já deve ter um ano já que eu não venho aqui nesse lugar aqui. Se tivesse vindo essa nevezinha aí no Natal aí, era show de bola, hein? Pensa no Natal com a nevezinha assim, era. E a fela da mãe veio 2 dias depois, né? Vamos ver, área industrial. A empresa tá lá. Agora não sei se é essa daqui. Acho que é essa daqui, né? Se não for, a gente chega lá, a gente volta. PCL.
Ocado. Isso aqui mesmo. Caramba, foram rápido pra caramba. Foram bem rápidos. Vamos só esperar aqui, não deu nem 15 minutos aí, ó. Vamos esperar dar 15 pra gente sair.
Tem um cara ali que ele deu uma bundada no chão ali quando ele desceu da escada. Que deu até dó, viu? Vai, 15. Tá entrando aí, eu tô saindo. Ou melhor, deixa eu puxar ali pra frente ali. O cara parou na porta bem do lado da minha, né? Puxar um pouquinho ali pra frente ali, que pelo menos eu fecho as portas. Aqui mesmo, deixa eu lá fechar lá. Tu vai manobrar aqui. Vai voltar aqui, okay. Esse cara vai fazer. Vou manobrar, deixa eu lá fechar as portas. Ai. Bom, tá aí mais uma entrega concluída. Ficou lá o restinho lá dentro, né? 10 pallets lá. 10. O bichinho tá ficando tudo branquinho. Trembal, hein? Agora vamos descer lá pra baixo, lá, Bracknell. Não, I'm not a writer. Okay. De lá acho que nós. Acho que eu tenho que ir pro porto, né? Goodbye. Vou colocar o papel aqui. Abriu, vambora. Ou melhor, vamos colocar o papel no lugar dele, lá ficou perquilo. Não tem problema depois, né? Curtiu aí, deixa aquele like violento, compartilha, como sempre, pra fortalecer a amizade. Vamos que vamos aí, que eu deixei o inside lord diretamente da tia Beth. Hoje com um detalhezinho a mais aí na filmagem, né? Neve. Não é tanto comum, mas hoje a gente tem isso aí. Beijo na bunda, até a próxima aí. Vamos lá! For those who...